Todos os produtores rurais brasileiros que ainda não se inscreveram no cadastro ambiental rural, o CAR, ganharam um novo prazo até o dia 31 de dezembro de 2017. A medida provisória 707 de 2015, aprovada no Congresso Nacional, foi publicada nesta quarta-feira no Diário Oficial da União. Uma emenda apresentada pelo deputado Luiz Carlos reis do Rio Grande do Sul, alterou o antigo prazo estipulado, que era 5 de maio de 2016. De acordo com a Lei 13.295 desse ano, a partir de 2018, as instituições financeiras só concederão crédito agrícola em qualquer modalidade para os proprietários rurais que estejam inscritos no CAR. De acordo com o presidente da Frente Parlamentar da Agropecuária, o deputado Marcos Montes de Minas Gerais, essa medida traz tranquilidade para os produtores que, por diversas razões, não haviam conseguido cumprir o prazo. Agora, todos poderão resolver as suas peculiaridades com tranquilidade, e isso traz serenidade para o setor rural. O CAR, que é o Cadastro Ambiental Rural, é um registro eletrônico obrigatório para todos os imóveis rurais. O objetivo é formar uma base de dados para o controle, monitoramento e combate ao desmatamento no Brasil. Também será usado no planejamento ambiental e econômico dos imóveis rurais. O cadastro Pode ser feito pelo site www.car.gov.br.